Para a esmaltação de hoje, eu vou fazer uma inglesinha diferentona e babado com esse esmalte novo da Impala. Primeiro eu comecei com um perolado mais rosado e duas camadas de um branquinho translúcido. E aí, com confiante e imprevisível, que é esse tom de chumbo maravilhoso, eu voltei aplicando mais ou menos duas camadinhas ali, uma inglesinha de forma bem lateral. E eu tinha esse mistura aí de glitters aplicado aí numa tampinha que eu fiz um dia sem querer. Fui colocando para pegar com um pincelzinho, sabe? Colocando de pouquinho na unha. E daí acabou que quando secou, formou essa película que eu achei maravilhosa e decidi fazer um fitilho com ela. E olha que ideia maravilhosa. Ideia de película com glitter, de fitinha com glitter pra você decorar suas unhas. E aí, gostou do resultado? Me conta o que você achou aqui embaixo, compartilha com uma amiga e vem me seguir pra mais dicas. Beijo!